Mano, tem história que a gente guarda e tem história que não se deixa guardar. Fica ali martelando no fundo da cabeça, latejando igual dor de dente que tu finge que não sente. Mas sabe que uma hora vai ter que encarar e exorcizar. Já fiz isso, e falar sobre isso não é mais um problema, tá ligado? Eu sou Hugo, nasci e cresci em Madureira, na zona norte do Rio, bairro de samba e boemia, ali perto do Mercadão, onde todo mundo se conhece, sacou? Meu pai era daqueles bem rígidos, militar da reserva. Minha mãe, evangélica, fervorosa. Nunca foi fácil ser diferente. Então, aprendi cedo em ser discreto. Forte, mas calado. O tipo que ninguém desconfia de nada. Eu era muito travado. Aos 16 anos, nos mudamos para Copacabana. No começo, eu não gostava muito de lá. Isso por ter ficado longe dos meus amigos de Madureira. Não foi fácil fazer amizade de início em Copa. Mas aí tem o Bruno. O Bruno. Bruno morava na Lagoa. A gente se conheceu no pré-vestibular. Moleque loiro, olho claro, sorriso besta e uma risada que parecia que ele estava sempre debochando de alguma piada interna. Sempre de deboche com geral. Era impossível não notar ele. E para minha surpresa, ele me notou logo de cara. Um cara como eu. Eu era suburbano e não usava as roupas dos playboys da Zona Sul. Ele me defendeu de uns caras do cursinho que estavam zoando meu tênis. Botou os caras pra correr. Mandou geral vazar. Até me assustei, o bicho brutão, mas era gente boa, até que simples. A gente virou aos poucos dupla pra tudo. Me ensinou a me defender, me levou pra academia e fui melhorando a postura, fui tomando gosto pelo treino de jiu-jitsu, mas eu ajudava ele com as horas viradas estudando. E no final, passamos juntos para a Faculdade de Belas Artes da UERJ. Eu fazia mais escultura, ele pirava em pintura a óleo. Nossos pais viraram amigos, parecia coisa de novela da Globo, sem exagero. Mas foi em Paraty, na festa da cachaça, aquela viagem com os amigos, que tudo virou de cabeça para baixo. A gente estava num chalé simples, dividindo o quarto, noite quente, manguaçado e céu limpo. Eu lembro dele rindo das minhas piadas sobre as pedras do asfalto da cidade. Levei um tombão, ele me segurou e ficamos parados nos olhando por 2 segundos que pareceram ser uma eternidade. Aquela luz amarelada batendo no rosto. Quando ele me olhou diferente, eu senti. E quando ele me beijou, mano, foi como se tudo fizesse sentido. Foram 2 dias intensos. Beijos roubados entre os becos de pedra, abraços longos que diziam mais que qualquer palavra. Mas a gente sabia que aquilo era um segredo. Que no mundo real, o Rio não era Paraty. O que acontece em Paraty, fica em Paraty. A gente voltou fingindo normalidade, trocando olhares que negavam o acontecido e que queimavam por terem sido permitidos, dividindo segredos nos olhos. E foi num outro rolê, semanas depois, numa festa da galera na Urca, que tudo deu ruim. Tava todo mundo bêbado, geral rindo alto, hora que já toca funk antigo. Eu me aproximei do Bruno, dei aquele toque de leve nas costas, só um carinho, uma coisa quase imperceptível. Mas ele congelou, olhou para os lados e, como se quisesse provar alguma coisa, soltou alto. Hugo tá confundindo as coisas, mano? Tá passando a mão em mim, porra? Que isso, Bruno? Eu falava gaguejando e me desculpando, sem saber ao certo se tinha passado da linha ou se ele estava mordido com a possibilidade de alguém estar percebendo algo. Acho que o ataque dele foi a melhor defesa que encontrou. O riso foi automático da galera. As piadas, a zoação começou ali, na hora. Tu é gay que eu sei. Manjador do banheiro, dá ré no quibe. E eu? Fiquei parado. Não tava acreditando, brother. Fiquei sóbrio na hora. O Bruno saiu de vista. Aos poucos, a festa foi esvaziando. Meu nome tinha virado meme. E quando procurei pelo Bruno, ele tinha ido embora com o carro, com a minha carteira dentro. Tive que descer da Urca até Copacabana a pé.
Estava muito envergonhado, destruído por dentro. Cheguei em casa de madrugada. Entrei sem fazer barulho, tênis na mão. Chorei no travesseiro igual criança, tentando abafar o som com o travesseiro. Nos dias seguintes, a faculdade virou um inferno. Olhares, risadinhas, piadinhas nos corredores. E por mais que eu não desse pinta, como dizem, me senti nu, exposto, sozinho. A formatura chegou como quem avisa. Chegou a hora de dar tchau. Bruno foi para São Paulo. Me mandou uma mensagem qualquer, tipo, boa sorte na vida. Eu nem respondi. Mas sabe o que me fez levantar da cama um dia depois do outro? Eu e meu amor próprio. Me olhei no espelho com os meus músculos, minhas cicatrizes, minha história. E percebi que o maior erro da vida é tentar caber num espaço pequeno demais para quem a gente é. Amor reprimido, carinho negado, medo do riso dos outros. Eu não queria mais viver assim. Já se passaram uns 10 anos. E no mês passado esbarrei com o Bruno em São Paulo, na festa da Lili. O cara tá muito diferente, brother. Não sei se feliz, mas deve ter se encontrado. Tava todo embalado, me abraçando todo mundo, e ele veio falar comigo e eu me antecipei estendendo a mão para um cumprimento, evitando um abraço indesejado. Passou. Hoje, sou artista plástico e designer gráfico. Tenho minha galeria pequena em Ipanema, mas cheia de verdade. Tenho um apartamento em Botafogo, um gato chamado Nietzsche. Eu pinto com as cores que guardei por medo e esculpo com a força que tirei das lágrimas que escondi. E se você, que está ouvindo isso, já se sentiu menor, já engoliu quem você é para não assustar os outros, deixa eu te contar uma coisa. O problema nunca foi você. O problema é o mundo, que ainda não aprendeu a lidar com brilho demais. Mas a gente brilha, porque é isso que a gente nasceu para fazer aqui nesse plano. Se você já viveu algo assim, deixa aí no comentário. Não tenha medo de ser quem você é. O preço é muito caro. Se inscreve no canal do amigo e deixa a sua história para outro vídeo. Conheci um garoto na Lapa outro dia. Ele que me fez lembrar de mim mais novo, muito perdidinho. Foi amizade, mas tô esperando ele me ligar. Sei lá, me deu vontade de cuidar dele, de levar para casa. Acho que me lembrei de quando me deixaram sozinho na festa. Eu sou muito bobo mesmo, me importo muito com os outros. Abração, galera, e se cuida, mano. Lembre-se que você jamais deve se diminuir para caber em espaços e no coração de gente pequena. Se amem e se cuidem.